Cold Assist. Então, é um assistente de tosse. Ele vai sugar a secreção do seu paciente sem precisar aspirar ele. É um aparelho novo que ele é conectado na traqueia do paciente ou na intubação do paciente. Então, ele não precisa aspirar o paciente. O fisioterapeuta programa ele, coloca na traque ou na intubação e ele vai fazer a assistência de mandar o vento e sugar. Então, não precisa aspirar esse paciente, eu não vou machucar meu paciente, eu vou mostrar para vocês, o fisioterapeuta vai mostrar para vocês como utilizar esse aparelho. Vocês vão se surpreender com a eficácia dele. Aí aqui só lavar, né? Isso. Muito obrigada. Aqui é um espaço morto, a gente utiliza, conecta ele ao paciente e o catarro vai ficar preso aqui, a secreção do paciente. Como é o nome desse aparelho? Isso é o Cold Assist. É o assistente de tosse, em português. Assistente de tosse. E é o filtro. Esse filtro é trocado quanto tempo? Esse filtro é trocado uma vez ao mês. No aparelho. Ele liga aqui atrás. E aí eu já deixo ele já pré-programado. Mas dá para configurá-lo aqui, ó. Dá para configurar o programa. Aqui ele tem o tempo de inspiração, o tempo de expiração, o tempo de pausa, o fluxo, a pressão inspiratória e a pressão expiratória e a quantidade de ciclos. Você já sabe a quantidade mais ou menos que o seu paciente Isso. tem. Já deixa. Isso, ele pode ser manual, que a gente usa aqui, ou automático, que ele já faz sozinho com esse tempo. E aí é só conectar. Tem que trazer o Juliano, agora. Não, pra ele que Isso aqui eu não mexi, porque eu achei que tem alguma coisa. E ver se tá bem.